Final de tarde de quarta-feira, aconteceu um capotamento aqui na rua João Pessoa, envolvendo dois veículos, felizmente nenhum ferido. A gente fala agora com a Miron, que foi um dos condutores que pôde ver de perto, né, o momento desse capotamento, porque o carro dele quase que se envolveu nesse acidente, felizmente não chegou a haver colisão, né? Não. É, na verdade eu estava descendo aqui a João Pessoa e ele estava aqui entrando na rua, né? Então ele estava subindo e enquanto eu estava descendo ele estava na pista de lá, invadiu a minha pista no caso, né? E só que eu consegui ver que ia dar tempo de frear. E eu acho que ele se assustou porque o carro estava tão perto um do outro que quando eu vi ele já puxou para o lado da pista dele mesmo, mas ali eu já olhei para trás, vi que ele perdeu o controle e acabou acontecendo isso daí que aconteceu, né? A gente pode ver que aqui tem uma rua que acessa a rua João Pessoa e ele se perdeu exatamente nesse trecho, acabou até passando sobre uma arvorezinha aqui, um canteiro, e capotando na calçada. Felizmente, ele foi socorrido pelo corpo de bombeiros, a ambulância esteve aqui, verificou a situação dele, não se machucou, mas foi um susto grande, o condutor ainda está um pouco assustado com essa ocorrência. Felizmente, ninguém ficou ferido, nem mesmo o condutor que capotou o carro, e o soldado Somavilla explicou que então vai ser lavrado um boletim de ocorrência simples, é isso mesmo? Positivo, vai ser lavrado um boletim simples. A princípio ele assustou com um outro veículo que estava descendo a rua João Pessoa, acabou perdendo o controle do veículo e veio a capotar aqui ao lado da via. E das condições físicas dele, ele está bem? Está bem, apenas algumas escoriações, mas nada grave, felizmente. Okay.